Nunca você sente o pensador teve sua mãe. E sua irmã. Hoje será errado como é para fazer cumprir a palavra de Deus. E do pó na dinheiro, é o pó, é o na água. Mas duas coisas que não são erradas. São os sentimentos de alegria. Os sentimentos que estarão no nosso coração. Cada um tem louvado, está no nosso coração. E as lembranças na nossa vida.